apenas uma palavra que define muitas coisas. Ou seja, o amor, quando nós ouvimos essa palavra aqui, até certo ponto chega a perder um pouco o seu valor. Quem está aqui foi escolhido a dedo, nós amamos muito vocês, esperamos muito por esse dia. E desejamos demais que vocês se divirtam até o final. Todo mundo está proibido de sair daqui antes do final da festa. E é isso, vamos curtir. You said I'll probably